Bom, vamos lá. Fala galera, como vocês estão? Vocês são suave? Galera, é o seguinte, o vídeo vai ser mais visto por ação. Como vocês tanto gostam, galera, deixa eu explicar pra vocês tudo que vai acontecer no vídeo de hoje. Galera, é o seguinte, ó. Antes, você está ligado já, né? Já me conhece. Nossa, café é muito bom, velho. Nossa senhora. Bom, vamos lá. Sentar aqui no meu sofá. Galera, é o seguinte, ó. Deixa eu explicar pra vocês o que vai acontecer hoje. Galera, é o seguinte, ó. Quem acompanha o canal aqui... Não precisa acompanhar muito tempo. Mas quem acompanha o canal aqui há alguns meses aí, sabe das pessoas que eu vou citar aqui nesse vídeo. Galera, é o seguinte, ó. Hoje eu vou gravar novamente com dois inscritos que eu já gravei alguns meses atrás, que foram inscritos sensacionais, que eu gravei um vídeo esplêndido. Mano, faz muito tempo que eu não uso essa palavra. Hoje eu vou com o Felipe e a Lari pra uma das cidades ou vilas, eu não sei direito ao certo. O Felipe vai explicar porque ele manja mais. Ele conhece mais o lugar lá. Mas se trata de Paranapiacaba. Dizem que é a Silent Hill brasileira, mano. E hoje, galera, eu vou com eles lá pra descobrir se o bagulho é assombrado, como que é, porque é um lugar que eu tenho muita vontade de ir. E eles conhecem lá porque eles já foram. Então, galera, é o seguinte, ó. É o seguinte. Tá aqui, ó. Deixei as coisas carregando aqui tudo. As baterias do holofote, corredeira de drone. As baterias do drone. Esse aqui é o controlador, esqueci. O controle do drone. Tá aqui a GoPro, tá aqui o Powerbank, não sei por que o Powerbank tá aqui. O negócio da GoPro, tá aqui dois holofotes, tá aqui o tripézinho pra colocar aqui no celular depois, pra o celular ficar aqui, ó, nessa posição aqui, tá ligado? Os holofotes, o outro celular meu, outro Powerbank, né, porque, mano, vai que acaba a bateria. Tá aqui a caixinha do famoso mosquitinho, bateria esqueci o nome. De holofote, eu tô bugado, pessoal. Tô bugado, porque eu tô animado, eu tô ansioso, velho. Mano, eu tô ansioso, vocês não tá ligado. Aqui tá um outro holofote. Aqui tá as baterias da GoPro. Tá aqui uma bússola, caso a gente se perca. Ela mostra a direção, como vocês estão ligados, ó. Se liga, ó. O norte é pra lá, ó. Pra lá. E eu não sei se é pra lá que a gente vai. Mas enfim, ou tô errado. Eu não sei. Eu não sei. Vou arrumar todas as coisas aqui, colocar, jogar tudo aqui dentro da bolsinha aqui. A bolsinha do hype, pessoal. E a gente vai partir pra essa aventura, galera. Tem que passar no mercado, comprar umas coisas pra comprar também. Vou levar uns energéticos, porque eu vou chegar lá, ó, com dois peitos no pé, tá ligado? Galera, se liga que tem na minha geladeira, ó. Dois energéticos, esse bagulho aqui, vinho, suco e ovo. Essa é uma geladeira de um cara solteiro, cara. Um cara que mora sozinho. Mas enfim, eu vou levar esses dois energéticos aqui, ó, maroto.
que eu vou chegar lá, mano do céu. Você vai subir nas paredes, eu vou subir no telhado das casas. Vocês devem estar achando que eu sou, sei lá, não tenho algum problema. Aí, pessoal, eu sou normal, mano. Aqui, sei lá, o café me dá uma... Mas é isso, pessoal. Eu só vou arrumar as coisas aqui rapidão e vou partir pra essa aventura. Eu já tô atrasado, eu tenho que partir porque é um pouquinho longe daqui até lá. Mas vai ser uma aventura que vai valer muito a pena. Enfim, é isso, pessoal. Aguardem aí, porque logo, logo vocês vão conhecer junto comigo a Silent Hill brasileira. E é isso, pessoal. Aguardem aí. Deixa eu arrumar as coisas aqui rapidinho, ó. Vai ser assim, ó, um corte pra vocês. Pra mim vai demorar, porque eu sou enrolado. Mas aguarda. Calma aí. Eu já arrumei as coisas, coloquei tudo aqui na bolsinha do Hype, tá ligado? Arrumei minhas coisas aqui também, essa aqui é a minha mala, que depois de lá eu vou partir para outro lugar. Coloquei meu notebook ali também. Tá tudo arrumadinho, tudo certinho. Vou colocar as coisas ali no carro rapidão e depois vou ter que passar no mercado comprar algumas coisinhas também para levar, pra gente fazer um piquenique, um cafenique, eu não sei qual que é o termo, mas vou passar rapidão lá no mercado e dali no mercado, passar no posto, tirar dinheiro pra pedágio, ah, é coisa de, ah, aí é, ó, ah, ah. Mas vocês vão acompanhar tudo isso aqui comigo, comigo. E é isso, galera, eu vou levar as coisas aqui no carro rapidão, e daqui a pouquinho eu volto aí com vocês. Eu não preciso ficar falando, daqui a pouquinho eu volto com vocês, porque sempre vai ser um corte, mano, mas enfim, já volto. Ó, galera, pra vocês terem ideia, mano, ó, vocês acham que, tipo assim, uns vídeos é tudo fácil, mano? Ó, tracei a rota aqui, ó. 1 hora e 26, 108 km, tá ligado? Se vocês terem ideia que, tipo assim, os vídeos não é só ir lá e gravar, mano. É uma grana do caramba. Vai ter pedágio aqui, gasolina, tá ligado? Tempo também, entendeu? Mas, mano, é um bagulho que eu gosto. Só tô falando porque, tipo assim, muitas das pessoas acham que é muito fácil, tá ligado? Gravar esse tipo de vídeo. Eu não gravo na minha casa. Eu tenho que me locomover muito. E, ó, 108 km, tá ligado? Então é só pra vocês terem a noção que, tipo assim, o bagulho não é nada fácil, entendeu? É uma graninha muito boa aí pra poder produzir esse conteúdo pra vocês. Mas é com todo amor, todo carinho, né? Ó, agora é o seguinte, galera, ó. Acendei a luz aqui. Ó, agora tem LED no meu carro, tem LEDzinho, pessoal. Ó. Ai, quase bati. Nossa senhora. Ó, agora eu vou passar, primeiramente, no mercado. Daqui a pouquinho, passar no posto. Não, na verdade, ó, passar no mercado, passar no caixa 24 horas pra tirar dinheiro pro pedágio. E aí passar no posto, abastecer o fitzeira. E aí sim a gente vai partir pra aventura, mano. Então, ó, falta só um tiquinho pra gente cair na estrada. Falta só um tiquinho. Ó, pessoal, tô levando aqui um suquinho, óleo e um energéticozão. Por quê? Porque eu esqueci, mano, de pegar o energético na geladeira. Eu falei pra vocês que eu sou bugado, mano. Eu esqueci. Esqueci. Galera, já comprei as coisas aqui. E, meu, olha que carro bonito, mano. Olha esse carro, que coisa mais linda. Mano, pra quem não sabe, eu tenho que abrir a porta sempre aqui no passageiro, porque meu carro, ele tem uma trava, ele tem uma trava antifurto, que a porta do motorista não abre, mano, só abre pelo do passageiro. Mano, vamos que vamos, passei no mercadinho, já retirei o dinheiro já, agora só passando um posto de gasolina, passei seu fitzeira e ó, uf, parti, mano. Galera, é o seguinte, ó. Primeiro pedágio, se eu não me engano, é um pedágio só. Acho que, se eu não me engano, é só esse aqui, ó. 10,60. Se eu não me engano, é só esse pedágio até chegar lá. É. Os dois, o casal, o Felipe e a Lari, eles são de Mogi das Cruzes. Aí, como eu sou de Jundiaí, daqui até lá, se eu não me engano, é só esse pedágio. Se eu não me engano. Se acaso tiver outro, vai ser um valor bem menor do que esse aqui, mano. Graças a Deus, né?
Mas se eu não me engano, é só esse pedágio só. Vou pagar aqui rapidão e continuar na estrada. Já paguei o pedágio aqui, já era. Primeiro pedágio, se eu não me engano. Agora vamos continuar essa aventurinha. Vamos continuar a estrada. Fora, Vitizeira, voa, moleque! Acelera! Ó, galera, me enganei, mano. Tem dois pedágios. Esse aqui, ó. Na verdade, eu já tô quase chegando, mano. Ó, volta 27 km, 25 minutos. E ó, e olha esse carrinho que da hora. Mas enfim, ó, tem mais um pedágio. Esse pedágio aqui é de 4 e alguma coisa, não dá pra ver direito. Mas é, acho que é 4,20 esse pedágio aqui, ó. Então acredito que esse aqui seja o último, mano, porque faltava 25 minutinhos, então é pra ser o último, mano. Se tiver mais um, aí vai quebrar minhas perninhas, né, mano? Ô, louco, aí, ó, aí, ó, 4,20, ó, 4,20 esse pedágio aqui, ó. Acredito eu que seja o último, espero eu, né? Pedágio pago, agora vamos continuar, mano. 25 minutinhos aí, ó, vai passar voando, ó, pum! Pra vocês, pra mim vai ser 25 minutos. Pra vocês vai ser coisa de milésimos. Porque agora eu só vou cortar o vídeo. Eu só vou voltar quando estiver lá na frente da entrada da casa dele. Demorou? Então aguarda aí. Bom, galera, é o seguinte, ó. Acabei de chegar aqui no endereço do Felipe Dallari. Vou mandar uma mensagem pra ele aqui rapidão, falando que eu cheguei. E, mano, pra vocês terem ideia, agora que eu parei pra pensar, mano, eu tô com a mesma roupa da última vez que eu vim aqui, velho. A mesma blusa, o mesmo short, se eu não me engano. Meia preta, tênis preto. Eu tô no mesmo lugar, que eles vão achar que eu tenho a mesma roupa, mano. Mas, enfim, vou mandar mensagem pra ele rapidão aqui, pra ele descer. E eu tô com vontade de cagar, mano, e mijar. Nossa senhora, o bagulho tá... Ó quem vem. Ó, quem tá vindo ali, ó. Ó quem tá vindo. Felipe Dallari. Ó, vem pulando, menino. Olha como vem. Olha como vem. A desenvoltura dos dois. A desenvoltura. E aí, galerinha? Que café? Que café, mano? Dallari, bom? E aí, fi, sua avó, mano? Salve, mano. Mano, olha isso aqui. Cafézinho sujo aí, tu tá casa vazando. Mano, aqui tá mó frio, velho. Mano. Ô, lá tava calor, mano. Mas eu acho que vai melhorar. Ah, vai, hoje vai fazer 30 graus. Nossa senhora. Depois de muito bate-boca. Galera, é o seguinte, ó, acabamos de chegar em Paranapiacaba, mas antes de mostrar o lugar em si, deixa eu apresentar vocês, que eu não apresentei direito. Tem um mosquito aqui, ó. Sai, mosquito. Apresentar... Buguei. Apresentar com devidas apresentações. Não existe isso, mas vocês entenderam, né, pessoal? Estamos aqui, pessoal, com Felipe e Lari novamente, mais mano. Uma vez de novo. E onde... Novamente? E onde nós tá? Paranapiacaba. Galera, se liga que tem ali no fundo, mano. Brasileiro. Mano, a gente veio, tipo, num dia que tá uma neblina. Olha essa cidade aqui, mano. Tá cheio de fantasma aqui, mano. Mano, olha lá, ó. Você acha que alguém tá dirigindo aquele carro? Ninguém tá dirigindo. É um fantasma, mano. Ninguém dentro, ele tá sozinho, mano. Olha lá o bagulho lá, ó, o carro andando sozinho, é. Mano. Essa gente inventa cada coisa. Velho, isso aqui é bizarro, pessoal. Tem um trem aqui abandonado, bem aqui na frente. Vocês estão enxergando bem, mas tem um trem aqui, velho. Mas é o seguinte, pessoal, o que vai acontecer agora, ó. Vamos tomar aquele café maroto. Dá pra tomar ali no trem mesmo? Dá. Tá? Aí vai tomar um cafezinho maroto em cima desse trem abandonado. Já vou mostrar pra vocês. Então a gente vai pegar as coisas aqui no carro aqui e a gente vai tomar um cafezinho. Porque tem muita coisa pra gravar pra vocês, mano. Muita coisa. Já veio aqui, né, Felipe? Então tem bastante coisa? Muita coisa. É. E hoje a gente vai fazer coisas que a gente nunca fez. É, ficou meio estranho isso aí. Ficou meio estranho. A gente vai conhecer
nesse lugar que a gente nunca foi. Então vai ser mais louco do mais que louco ainda. Ah, pode ir pá, então. Entendeu? Então é isso, pessoal. A gente vai pegar só as coisas aqui rapidão. Vamos partir ali com tomar aquele cafezinho. E, mano, vai ser muito louco isso aqui, velho. Mano, eu tô impressionado. Ó, outro carro lá, fantasma ali, ó. Ó, tá vindo aqui, ó. Tá sozinho, mano. Ó, essa pomba aqui morta aqui também, ó. Ela tá andando, mas é um fantasma, mano. Vou pegar aqui. O Felipe trouxe um coffee. Trouxe bolachinha. Galera, olha isso aqui, mano. Mano, olha isso aqui, assim, velho. Até dá pra comer em cima, mas você tá com a tetânica em dia. Mano, eu como os bagulho em... Grilha é tudo podre, mano. Então não dá nada. Falando de você pegar tétano mesmo. Não, então, dá nada isso aqui não. Galera, olha esse trem, mano. Olha isso aqui, velho. Não faço nem ideia de que ano que é isso. Não dá pra saber de que ano, né? Não tem nem como saber, porque, tipo, se tivesse alguma coisa escrita, já foi também, né, mano? Rasparam o chassi. Mano, que bizarro. Olha as teias de aranha. Olha, se liga aqui, galera, ó. Olha, olha as teias que tem aqui já, ó. Teia de aranha no bagulho, tudo, ó. Então, ó, e o bagulho, ele era tipo a vapor, ó. Sim, sim. Esquentar o vapor, ele mexia assim. Ó, pra você ter ideia, eu já gravei uma estação de trem abandonada. Mano, tinha muito trem, não sei se você lembra. Eu vi que era um galpão. É, foi eu, Bruno e o João. Era muito tinha muito trem. Lugar. Mas, mano, tipo assim, desse naipe aqui, não tinha lá. Não tinha, mano. Não faço ideia de que ano que é isso. Mas isso aqui deve ser 1800, é, será? Bem velho. Porque aonde a gente vai no próximo rolê... Doidinha, doidinha. No próximo rolê mostra... Porque assim, o trem, aqui a gente tá bem alto. Uhum. Pro trem subir, era um sistema de cabo de aço, mano. Que puxava o bagulho. Puxava o trem. Tá, pega. Subir. Aí tem o peso abaixo, meio que o peso descia e o trem subia. Ah, entendi. Aí se fosse subir, caramba, 30 toneladas, descia 30 toneladas pra pode subir crer ele. A caramba, gente vai, mano. Vai ver essa fita. É. Na teoria, na teoria. Ah, galera, olha o tamanho desse trem, mano. Olha que da hora o sol vindo lá, ó. Que louco, mano. Mas é isso, pessoal. A gente vai tomar o coffeezinho. Onde vai tomar? Mano, eu não sei, mano. Ah, não dá nem pra saber, né? Vamos pra minha bolsa. Ah, ela tá toda aventureira. Ela tá toda aventureira. Daqui a pouco ela vem assim, ó. Ai, ajuda eu. Fica vendo. Ela vai falar assim, ajuda eu. Vou só lembrar você que você é muito bonitinha com o dente. Não, peguei um ferro pra botar o som. Vai, Lari. Mostra o espírito aventureira, vai. Peraí, segura meu celular. Vai lá, Lara. Mano, desenvoltura. Calma aí. O que você vai fazer, velho? Você acha que ela vai conseguir subir? É óbvio que não vai. Né? Tá, não tem nem tamanho pra isso. Ah, pronto. Um, dois, três e. Ui, ela quase caiu, mano. Continua filmando. Calma, tem que calcular melhor. Eu acho que ela vai conseguir. Vai demorar um pouco. Olha lá, olha. Olha como vai. Dá pra ficar aí? Mano, tá, o chão tá todo rasgado. Todo rasgado. O chão tá todo rasgado. É porque é feito de papelona, sabe? O trem? E, nossa, mano. Laminha. Tá super perigoso. Aí? Eu não piso desse negócio. Nossa, ué, não dá pra ficar aqui, não. Não, não vai dar pra ficar... Você subiu meio que à toa aí, Lari. É, eu acho que você vai ter que descer. Eu acho que dá pra gente... No matinho ali? Ó, tem uma plataforma ali, não? Uma plataforma ali, ó. Ali tem, ó. Ali, vamos ficar lá. Então, tipo, deixa lá aí. Tipo... Vamos lá tomar um café e deixa lá aí. Tchau, Lari. Mano, que louco, velho, isso aqui. Mano, essa imagem vai ficar muito louca aqui, ó. O quê? Mano, dá um olho da hora. É, essa aí que eu tinha visto, essa teia de aranha, ó, pessoal, se liga, ó. O trem tá tanto tempo abandonado que olha essa teia de aranha aqui, ó. Consegue mostrar de perto aí, Lai? Ó. Olha que teia maneira. Pega essa teia maneira. Mano, parece que é linha. Parece que é linha, tá ligado? Linha de costura. Nossa, faz. Nossa, que brisa o negócio. Parece tipo assim. Parece uma aranha, o bagulho que da hora. Ai. Será que ele tá aqui? Me pica, por favor. Meu Deus! Ai, então, me conheço! Não, Marvel, vem aqui me salvar, cara. O que é isso? Quem é que segurou?
Segurou, vai lá salvar sua dama. Salve sua dama. Ela necessita da sua ajuda. Você sabe que eu já tô sentindo que vai dar merda isso aí. Vai lá, Felipe. Ah, eu vou me jogar em cima de... Não, mano, pula pra lá, mano. Calma aí, pai, calma aí. Ai, gente, olha isso. Nem começou ainda. Já olha, olha esses dois. Ó, ela já sujou já, ó. Tudo sujo, já tá aparecendo. Não, calma, calma. Calma, Brasil, calma. Não é hoje que eu perdi um dente, será? Ela tá aparecendo. Vai, amor, me salva. O que que eu faço? Segura ela, segura ela. A perna da... Ai, tá com a boa, boa. Ai, meu Deus do céu, mano. Ainda bem que é tudo aventureiro, experiente. É, e profissionais, profissionais na área, não entendeu? Não façam isso em casa. Né? Não façam isso, não sobra num trem abandonado, feito de papelão. Não. Minha perna tá doendo agora. Não tem nada. Suja já, nossa, Deus. Ó, galera, é o seguinte, ó. Trouxemos o quê, ó? Cofezinho. Cofezinho. Lanchinho. Lanchinho. Copos. Caneca. Muita tranqueira. Muita tranqueira. Coca-Cola. Coca-Cola. E mais tranqueira. Use máscara. Use máscara, proteção é essencial. A gente tá com o PCR em dia. E é isso aí, mano. Vamos pegar um copinho aqui já, ó. Mano, e não queria falar nada não. O quê? Tem pelo de gato. Não, mano, que não mata engorda, velho. Que não mata engorda, então, mano. É cheddar. Cheddar? Fiz com cheddar. Nossa, cheddar. Todo enjoado ele, hein. Ai, não, é que tava na promoção. Mas é isso, galera. A gente vai tomar um cafezinho marotinho aqui, mano. Que tá com uma. Você quer qual café? Tá. Nossa, podendo aí... escolher, né, tio? Aí foi uma pergunta que, tipo assim, vocês já saberiam a resposta, né? Eu sempre, né, trago a sem açúcar. Eu até trouxe com açúcar. Com, né, açúcar. Não, mas, mano, eu vou ficar com o cofezinho, com... velho. Tá aí, ó. Tipo, usa tipo essa canequinha. Não, vou tomar no copinho aqui, ó. Já era. Manda ver. Olha. Cofezinho maroto, mano. Eu gostei desse chá. Mas eu acho que foi muito convertido, se tivesse uma galera. Tudo, velho. Vamos ver. Quem que fez esse cofre aqui? Eu. Foi tudo ele. Tudo? Ela tá dormindo ainda. Vamos ver, ó. Felipe fez também um lanche, ó. Nossa, mano. Oh, parabéns, ficou, hein? Ficou bom pra caramba. Não, Ana Felipe Braga. Ana Felipe Braga. Mas, galera, é o seguinte, ó, a gente tomou o copo rapidão aqui, já estamos com a barriga cheia. Agora a gente vai partir, mano, pra vila. O Felipe vai explicar depois melhor sobre essa vila e tal, pra vocês entenderem, porque o Felipe já veio várias vezes aqui. Mas isso aí daqui a pouco ele vai explicar, demorou? Mas a gente vai parar o carro ali na frente ali, que fica mais perto. E vamos partir pra aventura, pessoal. Daqui a pouquinho a gente volta de novo, mano. E, mano, olha esse trem abandonado, velho. Se tem esse trem abandonado, imagina o que tem mais pra frente ainda. Ó, aguarda um pouquinho só. A gente quase tomou no furico, nervosaço, nervosaço, mano. Quase. Quem conhece aqui a região sabe que aonde a gente entrou não era apropriado para não turistas. É assim?